rápido, hein? A primeira foi quanto? A primeira acho que foi 3 também, não foi, pai? Foi. Esse é o desafio do cone. São 15 bolas para 3 cones. Uma média de 5 bolas para poder derrubar cada cone. Vamos ver se conseguimos. Vamos lá. Mas uma etapa aí, não deu para derrubar os 3 das 15, deu para derrubar 2. É difícil, hein? É o desafio mais difícil que agora, Maurício. Esse aqui que vocês me pegaram, tá louco. Mas vale a pena, se alguém quiser tentar aí, tá livre, viu? Um abraço. Rebocha podendo não deixar os meninos subir no carrinho para tirar. Com mais 2 bolas de perna esquerda entre 5. Fechamos com o último conezinho lá. Mas tá valendo. 15 mais 2, 17. Para 3 conezinhos. Tá valendo, pode tentar, gente. Vale a pena.